O uso do bebedouro só será possível através da garrafinha. A toalhinha também será de suma importância para a higiene pessoal. Se você preferir, você pode trazer uma toalhinha para a sua higiene pessoal e outra para a higiene dos aparelhos. Em toda academia, você encontrará kits de higienização como esse. Para as mãos, você terá o álcool gel a 70%. Para os equipamentos, você terá o peróxido de hidrogênio, o mesmo produto usado na limpeza hospitalar. Para sua segurança e de todos, limpe cada aparelho antes e depois de usá-los. Você vai perceber que a nossa equipe de limpeza fará a desinfecção dos ambientes e aparelhos várias vezes durante o dia, sempre com o uso de produtos que garantam a eficiência do procedimento. Somos uma Oi. Oi. Olá! Boa noite! Sejam todos bem-vindos a mais uma segunda-feira, iniciando nossas lives semanais diretamente dos estúdios da Academia Be Wellness da Academia, na Sala Flex. E hoje, com a presença ilustre do nosso DJ, o Samurai das Baladas, DJ Hiroshi, agitando toda a galera, e com nossos parceiros, Unia Selvi, Amazon Power, Atacadão de Suplementos e Ideal Modas.
Gente, hoje a nossa aula é step. É isso aí, quem disse, né? Você não pode fazer uma aula de step sem o step. E hoje a gente vai fazer essa aula. Se você não tem uma plataforma de 10 a 15 centímetros, você pode fazer agora aí na sua casa, utilizando ou uma fita adesiva ou um tapetinho que não seja muito liso, que você não possa derrapar, não, certo? Então olha só, galera, hoje eu tenho esse material aqui de EVA, que chamamos de step. Esse step aqui, ele tem 15 centímetros de altura, tá? E ele é o nosso step. Mas, como eu sei que vocês não estão com o step em casa, ou algumas pessoas devem ter, né? Com certeza, a gente vai desenhar no chão, como eu fiz aqui hoje, uma fita, que eu preguei com uma fita adesiva, e fiz mais ou menos o tamanho do meu step. Então, essa fita que eu fiz no chão vai ser a nossa base da nossa aula. Então, eu vou pisar, vou sair, vou pisar, vou sair, vou fazer o meu básico, tudo em cima da minha faixa que eu construí para minha aula de step hoje aí com vocês. Beleza? Então, vamos lá ver que a gente vai conseguir fazer essa aula chegar até você. Vamos lá, galera. Quem tá aí, eu quero ver os comentários do Face e do YouTube. Galera do Face, beleza, galera? Vamos lá, mandando joinha, like, bastante. E vamos compartilhar junto com o DJ Hiroshi nessa grande festa. E para abrilhantar mais a nossa aula de hoje, eu convidei... E gostaria, antes de falar alguma coisa, gente, nós tínhamos um convidado especial hoje, que é o professor Alessandro. Infelizmente, o professor, ele teve um imprevisto, tá? Ele pediu mil desculpas, mas não vai faltar oportunidade, certo, professor? A gente entende, acontece, é assim mesmo, faz parte do show, beleza? Então, eu quero convidar ela, que já é veterana nas nossas lives aqui, ela veio já feita, produzindo nos anos 90. Chega aí, Rô! Rosângela, nossa garota live. Ela veio aqui para mostrar hoje o poder da mulher empoderada, né, Ju? Beleza. Então vamos lá, ela vai colocar o step já no lugar dela, tá? E, gente, veio uma aluna exclusivamente, diretamente, sabe da onde hoje? Da UniaSelv, isso mesmo, a aluna da UniaSelv, do Polo Ananindeua, do quarto semestre de Educação Física, aluna do professor Patrick, chega aí comigo, Fátima Santos, seja bem-vinda à nossa academia, daqui a pouco elas vão falar com vocês, tá? Fátima, é um prazer ter você aqui na nossa live, tá ok? E a gente vai se divertir muito. Gente, a nossa live hoje é pra gente se divertir, tá bom? Aqui ninguém vai sair hoje já profissional, formado, graduado no step. A gente vai hoje se divertir. A galera já montou seu step aí, já? Tranquilo. Rose Maia, palminha, obrigado pelas palminhas, Rose. Seja bem-vinda. Gente, aquilo que eu falei, já prepararam o material de vocês aí pra gente começar? Beleza, a gente não vai fazer coreografia, contar, a gente vai fazer uma aula super dinâmica, tá? Bem recreativa, pra gente poder se divertir bastante e queimar bastante caloria. Que isso é o fundamental da nossa aula de hoje, tá bom, galera? E vamos mais uma vez agradecer aos nossos parceiros, a UniaSelv, com a sua pós-graduação, a nossa aluna representa aqui, Fátima Santos. Agradecemos também a Atacadão e Suplementos, Ideal Modas e Amazon Power. E o nosso DJ Hiroshi. DJ, tá nas tuas mãos aí. Vamos meter ficha. Galera, vamos começar um basicão pra gente esquentar a nossa aula hoje. Eu peço a técnica aí, tá ok aí, técnico? Aí a posição, tá legal? Posso um pouco mais pra frente ou não? Tá bom aí? Beleza. Então, galera, como eu já falei, quem não tem o step, faz aqui, ó, essa listinha no chão, desenha legal, tá? Essa listinha aí, pra você poder acompanhar em casa a nossa aula de hoje, tá bom? Vamos começar? DJ, eu tô contigo agora, é você, beleza? Vamos lá, gente, sobe na sua plataforma, dá uma alongada, estica a panturrilha lá, força, estica bem,
força bem, estende bem essa perna, força bastante o posterior de coxa e a panturrilha, tranquilo? Agora vamos trocar de novo, o outro lado, isso, gostaram do meu estilo hoje? Não tá muito anos 90, mas foi o que eu consegui, galera, beleza? Tranquilo? Beleza, agora desce, bora marchar, eu quero que você marche, marche, marche. Obrigado, galera! Rafaela, Cristina, adore! Valeu! Vambora! Bora marchar! Marcha! Marca com a sua direita! Olha só a minha marcha! Direita, direita, direita! Bora me acompanhar! Se errar, galera, conserta! Dá uma consertada! Tranquilo? Marca comigo, ó! Passo, passo! Step toe! Desce, step! Bora marcar em cima do step agora? Vai! Step, step, step. Marca bem. Vai lá mais. Marca. Olha o movimento de braço. Puxa. Isso. Vambora. Vai ficar legal, galera. Errar. Conserta. Só não tem jeito, mano. Quantas coisas. Vambora lá. Marca. 4, 3, 2, 1, agora só marcha, comigo, marcha, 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 isso, vamos lá galera, eu quero ver bastante like nessa aula hoje, vamos lá galera, puxa bem, 4, 3, 2, 1, bora chutar! Chua! Vai! Só quero chutar! Só chuta! Chua! Isso! A gente tá aqui pra se divertir, galera! Se diverte! Isso! Pega mais, pega mais! Três, vambora! Joelho! Puxa! Quero mais, quero mais. Toma o joelho. Femoral, puxa comigo. Para trás. Para trás. Para trás. Ai, ai, ai. Gente, a gente vai se divertir muito hoje. Vai ser top. Pega mais, mais, mais. Bora voltar? Vem pro chute. Chuta. Mantenha o alinhamento postural. Isso. Yeah. A gente vai só curtir as baladas dos anos 90, galera. E é o DJ Roche que comanda aí a mesa. Roche. Vambora. Tranquilo? Bora marca básico? Marca básico. Yeah. Bora, Rose! Gente, eu quero ver só as fotos de vocês aí, batendo essa foto aí, acompanhando nossa aula de hoje. Pira. Pira. 4. 3. 2. Marca comigo. Aqui, ó. Pisa. Só pisa. Só pisa. Esse é o nosso primeiro movimento. Pisada. Pisa. É, Viroche. Até arrepiou agora. Yeah. Galera, é pra dançar. Dança. Yeah. Tranquilo? Marca dois comigo. Dois. Dois. Isso. Vai. Mais, mais. Continua, continua. Tá tudo bem aí, Rô? E aí, Fátima? Tá curtindo? Vambora! 3. Bora voltar pro 1, só um agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora marca 2. 1. 2. 3. Agora chuta, galera!
Galera, vocês vão entender, você vai progredir cada movimento que você vai fazer. Lembra, a gente trabalhou pisada 1 e pisada dupla, certo? Agora eu vou combinar, eu vou fazer uma pisada simples com uma pisada dupla. E segue a sequência de chute, tranquilo? Prepara, 4, 3, 2, prepara comigo. Pisada, 1, pisa 2, chuta. De novo, pisada, 1, chuta. Muito bem. Bora de novo. Vocês. Chuta. E agora? Muito bom. Vocês pegaram legal. Só chuta agora, só chuta. Vai. Quatro. Três. Dois. Um, eu quero dois joelhos comigo, dois joelhos. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Isso. Agora aumenta mais três, faz três. Um, dois, três. De novo. Um, dois, três. Pega mais um. Um, dois, três. Mais. Tranquilo? Agora chuta. Ai. Preste atenção. Vamos pegar aquilo que tu já fez na pisada simples e pisada dupla, misturar com esse jogo de joelho triplo. Ok? Vamos lá? Prepara. Pisou. E um, dois, joelho três. Ai, pisei mais um. 3, 1, 2, 3, pisa de novo, pisa 2, joga 3, mais uma vez, 3 vezes, continua só vocês agora, vai! Galera, presta atenção, eu fiz esse tipo de desenvolvimento, né, os 3 joelhos, só que agora eu vou fazer diferente, ó, ela continua, e eu faço aqui, ó. De novo. Olha o que eu faço. Chuta! Deu pra entender? Eu transformei esses 3 joelhos em um auge. Vai comigo agora, prepara. 3. Vambora. Marcou. E... olha o auge. Olha o joelho. Chutou. Marcou. Auge. Joelho. Chuta. Deu uma loucura agora, não deu? Vamos acertar isso. Tá nervoso, gente? Para com isso. Sai deste corpo, não te pertence. Olha lá o professor Milton, privilegiando a nossa live hoje. Vamos lá, é a UniaSelv aqui com a gente, com o curso de pós-graduação. Vem pra UniaSelv. Prepara, bola a marcação de novo. Prepara, vai. Lauge. Joelho. Chuta. Beleza. 3, marca de novo. Ei! Lounge! Chuta! Só galera, o que eu quero agora com vocês, vamos marcar desse lounge quando a continuar no joelho 3? Pode ser, Rô? Pode ser, Fátima? Então vamos lá! 4, 3, 2, marca! Lounge, joelho, agora faz joelho 3 do outro lado, chuta, onde
Mascou! Chut! Marcou! Uau! Joelho! Joelho 3! Chuta! Só chuta, galera! Só chuta! Eu quero saber se você tá acompanhando. Se tá dando pra acompanhar, legal. Se tá dando pra fazer. Obrigado, minha selva! Obrigado, professor Milton! 4. Galera, prepara só. Só presta atenção no que eu vou fazer. As meninas continuam batendo chute. E eu vou fazer pra vocês o que vai agora complementar. 4. 3. 2. Eu vou fazer um contratempo. Ó. Pisa. Vou girar. Marquei. Marquei direito. Vou de novo. Presta atenção. 3. 2. Mar. Elas estão doidas pra fazer. Vou dar essa oportunidade pra vocês. Prepara. 3, vambora. 4, 2, e vai comigo. Vira. Pra trás, gira agora. Marcou. Quebra e volta a chutar. Bora fazer outro lado? Vai. Marcou. Isso. Marca bem, marca bem. Prepara o outro lado. Pega a esquerda, pega a esquerda agora. Vai. Gira. Vambora, vambora. Vamos fazer com a direita agora, tá lá. Beleza? 4. 3. Vai agora! Beleza! Vambora, galera! É tranquilo! 3, 2, segue! Outro lado, prepara! Vai! Chuta! Agora beleza! Bora pegar toda a sequência que a gente já sabe! Até aí! 3, 2, sequência! Lounge! Joelho! Joelho 3! Contra tempo! Vai! Chuta! Muito bom! Segue mais, segue mais! 3, 2, marcou! Laos, joelho! Joelho 3, 1, 2, contratempo! Muito bom! Vai! Tá ficando fácil esse negócio, hein? Vambora! 4, 3, 2, marca de novo! Ai, Jesus! 3, contratempo! Ai! Marcou! Ai, errei! Lounge! Joelho! Gira! Gira! Chuta! Vambora, galera! Tá divertido! Puxa mais! 4, 3, 2, marcou! Marca, deu 2. Olha o lounge!
Joelha! Ei, pega três! Um, dois, conta tempo! Gira! Ai! Continua, continua! Três, dois, vambora! Prepara, prepara! Marca agora! Marca dois! Olha o lounge! Sobe o joelho! Pega três! Contra tempo! Pisa! Ah! Um! Aí! Presta atenção! Bora fazer comigo! A gente vai marcar duas marcações! De lado, na lateral, e puxa o pernão pra frente. Pega mais. Três. Marcou. Fica. Dois. Lounge. Joelho. Pega joelho, três. Um. Dois. Pernão. Marcou agora. Lounge. Joelho. Três. Conta tempo. Marcou. Pensei que você viu. Ah, tá muito fácil. Pega mais. Marca agora! Um, pega dois. Lounge. Joelho. Pega três. E agora? Gira. Eita! Para comigo. Bora estacionar. Marcha comigo. Só marcha. Tomás. Galera, quero saber como é que tá até aí. Como é que tá aí? Bora, Helder Palheta! Meu mestre! Estamos voltando em agosto, se Deus quiser. Pós-graduação, Paulo Nazaré, Unha Selfie. Prepara! Vem comigo agora, ó. Só pisa. Só pisa. Não esquece nada daquilo que a gente já aprendeu até aí. Vai só complementar agora com mais um movimento. Marca mais. Tranquilo? Olha o que eu vou fazer. Eu vou fazer um cha-cha. O que é um cha-cha? É isso aqui, ó. Vem comigo, ó. Vou pular. Cha-cha. Cha-cha. Sex, sex. Cha-cha. Tá legal? Nosso cha-cha. Só que esse nosso cha-cha, a gente vai fazer pra trás. Presta atenção comigo. Marcou? Marca. Dois. Três. Vai pra trás agora. Ó. Tchá-tchá. Tchá-tchá e volta. Marca. Dois. Três. Faz tchá. Um. Dois. Três. Isso. E vai. Ai. Dois, três, para trás. Tranquilo? Bora tentar fazer o outro lado? Marca comigo. Tchá-tchá, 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 tchá-tchá. Vamos trabalhar o outro lado agora, a mesma situação. Só pra gente se acostumar com o movimento. Quatro, três, dois e... Marca são quatro, não é isso? Dois, três, vai para trás. E tchá-tchá. Volta! Ei! Eita, espectro! Não é do teu tempo, Hiroshi? Mais um! Vai! Agora marca! Chuta! Tranquilo até aí, galera! Presta atenção.
a gente agora vai complementar esse chachá. Como? Olha só, vocês vão continuar fazendo esse movimento, vão pisar, vai fazer o chachá para trás, vou voltar. Quando eu voltar, eu já vou na pisada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E vou marcar 4 tempos. Tranquilo? Bora tentar fazer? 3, 2, marcou, vai! 1, 2, 3, vai direto agora, vem! Sobe no step! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, de novo! Vai, vem! Sobe no step! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 e 4, mais. Vai. Sobe no step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, bora marcar outro lado. Vai. Hey. Foi mais fácil do outro lado, não foi? Marca! Mais, mais, mais! Vai pra trás! Sobe no step! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Só marca agora! Lembra que a gente parou nessa marcação? Foi 4, não foi isso? Só que agora eu vou fazer assim! Onde eu for, eu vou fazer lunge, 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 lunge! Tranquilo? Bora tentar fazer? Marcou comigo. Vamos lá. Marcou. E 2, 3. Faz o tchá-tchá. Sobe no step. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora. Lunge, lunge, lunge. E 1, 2, 3. Tchá-tchá pra trás. Volta. Sobe! Lante! Chuta! Bem, galera! Eu acho que agora dá pra ir direto! Abraço, Carla! Andrade! Álvaro Sam! Meu amigo! Melhor sim! Danone Deua! Vambora, galera! Bem! Não esquece nada daquilo que a gente aprendeu, não é isso? Então vamos lá complementar tudo aquilo que a gente pegou desde o começo. Uma pisada, pisada dupla, lounge, joelho, joelho triplo, tchá-tchá e o lunge. Prepara comigo. DJ, mete ficha agora que a gente vai meter agora tudo. Vambora. Eu não falei que você ia se divertir com a gente hoje? É aqui na Viu Ela, galera. Vem pra cá. É só diversão. Aqui é lugar de gente feliz, galera. Vai. 3. Vambora. Vem comigo. Marcou. E 1. Agora 2. E agora, Lau. Sobe o joelho. Joelho 3. Contratempo. Pra trás. Subiu. Vamos. Chua. Tranquilo. Deu pra fazer, não deu? Então bora tirar todas as dúvidas agora, galera. 3, 2, 1, seguiu. 2, lounge. Joelho, joelho 3. Contratempo. Virou. Marca. E 2, 3, pra trás. E sobe.
Valde! Um, dois, três, chua! Eu não disse que era fácil? Eu disse pra você, você não tô botando fé em mim. Ana Santos, obrigado! Vambora! Prepara, galera! Vambora! Põe ficha! Vai agora! Contratempo. Isso! Eu sabia que vocês iam fazer! E agora o tchá-tchá? Volta e sobe com tudo! Dois, dois, três, chutou! Marcou? Ei! Loud, joelho. Pega três. Contra tempo. Gira. Um, dois, três, tchá tchá. Sobe. Loud, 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 short. E aí, Rô? Consegue puxar? Quer tentar? Vamos lá, vem pra cá. A Rô vai puxar, galera. Vamos lá, Rô. Ajeita. É no comando. Chuta. Vambora. Rosângela. Marca. E. Claudio. Joelho. Joelho 3. Contratempo. Gira. Um. Olha a pernão. E. Marcou. Dois. Três. Tchá, tchá. Vem. Subiu. Lá. Um. Dois. Três. Chutou. Marcou. Lounge, joelho, três, contratempo, gira, vai, pernão, isso, tchá tchá, sobe, lounge, chuta. Muito bom, Rô. Gostei. Vem pra cá, Rô. E aí, Fátima? Dá pra puxar? Consegue puxar? A gente vai só no comando? A Fátima tá envergonhada. Mas a gente vai fazer por ela. Eu quero ver a unha selva em peso aí. Na torcida pra Fátima. Quatro. Três. Dois. Um. Marcou. Loud! Ai! Vambora, galera! Peguei vocês! Pega, DJ! Até tu me pegou! Quatro! Três! Égua, sorte grega agora! É no pancadão, galera! Vamos misturar tudo agora! Marcou agora, vai! Lisa! Duplo! Loud! Joelho, pega três, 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 vai! Marca! Dois, três, tchá, tchá! Large, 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 sure! Vamos lá, vamos chutar.
Essa música eu cantava pro meu pai. Meu pai se chama Leôncio. Aí. Vambora! Não, desculpa, gente, eu me enganei. Não é essa música, é outra. Mas falando do meu pai, pai, beijo. Vamos lá, galera. Marcou agora. Lá. Joelho 3. E agora? Tchá. Dois, um, dois, três, chur. Marcou. Yeah. Eu gosto dessa perna, viu? Eu acho bonito. Ai, dois, três, chuta. Eita, nós. Olha a Fátima, uma torcida pra ti já. Vambora. Quatro, três. Dois, um, bora ficar só no básico? Básico. Só marca. Vambora. Tostan, show. Jorge, Leidiane. Gente, obrigado a galera do YouTube aí. Top. Quem é que tá aí? Meu amigo Cláudio Ouce. Tomara que você... Você não vai se garantir fazer essa live aqui, Cleber. Tô te desafiando. Mas eu sei que você não vai não ter essa coragem. E Josh tem. Olha aí. Só no esquema. Prepara agora. Já aqueceu? Vamos lá na sequência agora de novo. 3, 2, marcou. Pisa. Dá pra até pra dançar, Rô. Conta tempo. Gira. Olha o pernão. Ai. Vem. Ai, Fátima. Normal. Lunge. Chuta. Tá chegando. Tá acabando. Falta conta aí, técnico. Quatro. Três. Marcou. Vai, vai, vai. Pernão, marca. Um, dois, três, tchá, tchá. Sobe. Ai. Isso. Chutou. Sai. Yeah. Eita, o tempo do Binha. Chuta. A última, galera, a última. Bora botar sangue nos olhos agora, DJ, pra te finalizar. 4, 5, 6,
7, 8, mais 7, 6, 5, 4, 3, vai comigo! Here! Pega 3. E agora, quanto tempo? Here! Marca 4, 2, 3, tchá-tchá. Sobe! Chuta! Tá sua, tá sua, sua. 4, 3. DJ, foi uma bagunçada mesmo pra gente ir embora, DJ. Pra gente ir embora. Três, dois, tô esperando. Dois, só básico. Respira. Galera, Maria, Cleonice, é isso? Clarice, é, amiga, obrigado. Marca, galera. Vera! Vera, obrigado aí pela companhia. Essa aí! É do meu pai! Bora, Leões! Vambora! Respira. E cai. Prepara, 4, 3, 2, e marca 2, pega 3, contratempo, gira, marca 4, 2, 3, tchau, tchau. Activated. Here, lunge, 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 chutou. Marcou, air. Loud. Isso. Conta tempo. Dois, três, tchá, tchá, marca, sobe, lanche, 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 chutou, beleza, galera, tá todo mundo bem, todo mundo joia, galera, eu espero que vocês tenham aproveitado bem.
Nós apoiamos tudo o que vocês fazem por nós e a gente por vocês, beleza? E a gente está super feliz por mais esse trabalho realizado aqui, com o apoio do nosso amigo DJ Roche, aí nos backups, o apoio da técnica aqui com o Caio, e todos os parceiros aqui com a gente, Unha Selby, Amazon Flower, Ideal Modas e Atacadão Suprimentos. Obrigado! E hoje, participação especial da Fátima, aluna do Paulo Amanideua, Unha Selby, onde tem a melhor pós-graduação aqui no estado. Vamos lá, galera! Só joelho! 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 Quatro, já tá terminando. Três, dois, com marca embaixo. Transpira. Tranquilo? Gente, prepara aquela música pra gente alongar. Bem romântica, anos 90. Respira bem. Vamos só recuperar, fazer essa marcha estacionária pra gente ficar bem tranquilo. Beleza? Vamos lá, galera. Murilo, Cristina, Michelle, Maria, gente. Grande beijo, meu amigo Félix. Respira, tomata. Step 2. Step 2. Step 2. Step 2. Step 2. Step 2. Vambora! Esse DJ é demais, é verdade. Quatro. Indiane, Jorge. É muita gente. Três. Dois. Aquela música lá, DJ. Respira, galera. Respira bem. Olha lá o ombro, dá uma respirada legal. Isso. Gente, olha pra mim, isso foi um sonho realizado hoje. Abre o braço, estica bem, abre bem. Legal. Me dá um abraço. A galera lá do Conjunto Maguari, professora Meire, é, da academia, lá no Conjunto Maguari, lá em Belém, da academia Total Fit, Total Fit, é isso aí, Meire, um grande abraço, obrigado aí, foi top, troca, puxa agora a pontinha do dedão, ó, põe a mãozinha no joelho, puxa. Agora eu vou subir, essa mesma perna eu vou estender lá atrás, ó, faço a extensão. Gente, mande comentários, tá? Se inscreva no canal do YouTube, faça crescer nossa família, tá? Isso é muito importante para todos nós. Trocou, agora eu vou trabalhar lá, né? Ó, bem, frente, segura bem. Agora estendo, pega lá na pontinha do dedão. Muito bem. Agora eu vou subir para estender todo o tendão lá. Galera, se vocês gostaram mesmo desta aula, manda um comentário que quem sabe a gente volta. Mais uma edição do Step, junto com o DJ Rocha aí, fazendo a festa com vocês. DJ, olha, pai, foi só o filé hoje. Tranquilo, obrigado aí pela força. Gente, afastou mais, abre o braço mais uma vez, estica bem. Aí, quero agradecer imensamente a Rosângela, nossa garota live.
Ela tá em toda, já ganhou o título de Garota Live. Veio toda produzida anos 90. Pode crer, gente. Dá uma voltinha aí, Rô. Desfila aí pra gente. Olha aí, galera. Ô, papai. E temos a nossa amiga Fátima, diretamente do polo Ananindeua, da UniaSelv. É aluna do Patrick de Educação Física, onde tem a melhor pós-graduação em AD. É a UniaSelv. Gente, obrigado desde já. Agradecemos a BioWellness Academia, a tudo a essa transmissão feita exclusiva para você com todo carinho. Gente, obrigado e até a próxima, se Deus quiser.